Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje nós vamos aprender a fazer um donuts amigurumi. Aqui eu fiz a aplicação de uma argolinha e ele se tornou um chaveiro. Essa é uma receita que já é um sucesso aqui no canal, porém a aula dela é um pouco antiga, então eu decidi regravar para melhorar a qualidade de imagem e áudio para vocês, tá? Essa é uma receita super simples que gasta pouquinho material. Ele pode ser vendido como chaveiro, assim de forma avulsa. Pode ser também uma ótima sugestão para lembrancinhas de aniversário, chá revelação, chá de bebê. Então, é uma peça coringa aí para você fazer gastando pouco e vender bastante, tá bom? Bora para nossa lista de materiais. Para fazer os donuts, eu escolhi o fio amigurumi. Você pode usar restinhos de fio que você tiver aí. Como eu disse, essa receita gasta bem pouquinho material. Nós vamos precisar de pelo menos três cores no fio amigurumi. Aqui eu usei esse tom de bege, azul e fiz os detalhes em branco. Aqui eu usei também o bege, o rosa e fiz os detalhes em branco. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição a referência, o número das cores que eu usei para fazer, tanto o rosa quanto o azul, caso você queira fazer nas mesmas cores, tá bom? Nós vamos precisar também de agulha para crochê, eu estou usando aqui a de 2 milímetros, uma tesoura para acabamento, uma agulha de tapeçaria para costuras e acabamento, marcador de pontos e a nossa fibra siliconada para enchimento. E se você for fazer essa peça como chaveiro, você vai precisar também de uma argolinha como essa aqui. Eu vou iniciar o meu trabalho com o fio azul, que foi a cor que eu escolhi. Vou fazer um nozinho corrediço. E 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Eu vou unir a última correntinha à primeira que eu fiz. Então, eu vou voltar aqui, ó. Na primeira correntinha que eu fiz, vou introduzir a minha agulha e nela eu vou fazer um ponto baixíssimo. Então, nós unimos as duas pontas com um ponto baixíssimo e ficamos com um círculo assim, ok? Eu vou fazer uma correntinha e vou vir para a próxima correntinha aqui da base. Deixa eu aproximar para focar para vocês verem. A próxima correntinha aqui da base, e nela eu vou fazer um aumento, dois pontos baixos juntos. No próximo, um ponto baixo sozinho. No próximo, dois pontos baixos juntos. No próximo, um ponto baixo sozinho. E assim nós vamos caminhando, fazendo um aumento, um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo por toda a volta. Nós vamos repetir a sequência de um aumento, um ponto baixo por 7 vezes até chegar aqui no final, tá bom? Então eu vou fazer e já volto com vocês. Chegando aqui no final. Vamos fazer um aumento no próximo, um ponto baixo. Percebam que nós iniciamos com o aumento e terminamos com ponto baixo sozinho, tá? Agora nós vamos trabalhar em espiral, então eu não vou fechar minha carreira. Eu já venho aqui, ó, no primeiro ponto do meu primeiro aumento que eu fiz, e nele eu faço um aumento,
dois pontos baixos juntos, para já dar início aqui à minha segunda carreira. No próximo eu faço um ponto baixo sozinho e no próximo um ponto baixo sozinho. A sequência nessa carreira será essa: um aumento, dois pontos baixos sozinhos por toda a volta e nós vamos repetir a sequência por 7 vezes. No próximo aqui então eu faço um aumento, próximo um ponto baixo sozinho, próximo um ponto baixo sozinho. E assim eu vou repetindo até o final. Chegamos ao final da segunda carreira. Cheguei aqui naquele primeiro aumento que eu fiz. No primeiro ponto do aumento, eu entro com a agulha e faço um aumento, iniciando a minha terceira carreira. No próximo ponto, eu faço um ponto sozinho, no próximo, um ponto sozinho e no próximo, um ponto sozinho. Se você tem dificuldade de trabalhar sem o marcador, você pode vir aqui, ó, e colocar ele no início da sua carreira. Onde é o início da minha carreira? O primeiro ponto do aumento, tá? Então, meu aumento tá aqui. No primeiro ponto, eu coloco o meu marcador. Nessa carreira, a sequência será, então, um aumento, três pontos baixos por toda a volta, repetindo ele por 7 vezes. Eu já fiz aqui uma vez, eu vou fazer mais 6 até chegar no marcador. Um aumento, três pontos baixos. Carreira número 3 finalizada. Agora, na carreira de número 4, eu tiro meu marcador. Aonde ele estava, eu faço um aumento. Sinalizo novamente o início da minha carreira no primeiro ponto desse aumento. E vou fazer 4 pontos, um em cada ponto da carreira de base. Então, um ponto, dois, três e 4. Nessa carreira, a sequência será um aumento, 4 pontos baixos por toda a volta. Aqui no próximo, eu faço um aumento, 4 pontos baixos. Um aumento, 4 pontos baixos. Vamos fazer agora a nossa última carreira de aumentos. E nessa carreira, a sequência será um aumento, 5 pontos baixos. Então, onde estava o meu marcador? Eu faço o meu primeiro aumento. Coloco o marcador no primeiro ponto desse aumento e faço 5 pontos baixos, um em cada ponto da carreira de base. 3, 4, 5. Um aumento, 5 pontos baixos. Vou repetir até o final da carreira e já volto com vocês. Carreira finalizada. Agora, nós vamos trabalhar duas voltas de ponto sobre ponto, sem fazer aumentos. Só um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Então, aqui, ó, eu já fiz 3 pontos. Vou sinalizar com o meu marcador. E vou seguir fazendo os meus pontos baixos. Eu vou fazer as minhas duas carreiras. Façam a de vocês aí. E assim que eu finalizar, volto pra gente dar continuidade. Fiz aqui as minhas duas carreirinhas. Agora, nós vamos arrematar o fio. Então, eu vou cortar, deixando um espacinho pequeno de linha. Vou puxar o fio aqui com a agulha. Só puxei. Vou pegar a minha agulha de tapeçaria. Vou colocar aqui o fio.
E nós vamos arrematar da seguinte forma: eu vou pular esse primeiro ponto, e no segundo, eu entro com a agulha, puxo o fio, volto lá no último ponto que eu fiz, pegando a alça de trás e a terceira alça, que é essa alcinha que fica aqui, ó, atrás do ponto. Deixa eu chegar bem perto para vocês verem, ó. Entro com a agulha bem no meio do ponto, pego a laçadinha de trás e a terceira alça dos pontos. Então, aqui, ó. Tá vendo? A minha agulha entrou bem no meio do ponto. Passei o fio e o acabamento fica assim. Olha só. Tá vendo? Agora nós vamos arrematar aqui atrás. Vou passar por algumas alcinhas. Vou passar aqui por três alcinhas, que já é o suficiente. Aqui na quarta alcinha, eu vou fazer um nozinho, só pra garantir que não vai soltar. Pronto. E aqui eu já posso cortar o excesso de fio. Vou cortar esse excesso aqui do início também do anel corrediço que nós fizemos, tá? Pronto. Então, aqui está a primeira parte do donuts. Deixa eu pegar um outro aqui para mostrar para vocês, olha. Essa parte azul representa a parte rosa. Agora nós vamos fazer essa parte bege, que é exatamente o mesmo processo que nós fizemos aqui. Eu já adiantei, deixei o meu pronto. Tá aqui, ó. Já deixei o meu pronto. A única diferença é que nessa parte em bege, nós não vamos arrematar o fio da mesma forma que eu fiz aqui no azul. Nós precisamos deixar um espaço de linha para costurar. Então, tô aqui, ó, no meu último ponto, daquelas duas carreiras que a gente faz por último, e eu vou cortar a linha, deixando um espaço maior de fio para poder costurar. Só isso que é diferente, tá? Puxo aqui a linha na agulha e faço o acabamento. Pego a agulha de tapeçaria, passo aqui no fio, pulo o primeiro ponto, vou no seguinte e passo a minha agulha. Volto lá no nosso último ponto. Entro pegando a laçadinha de trás e a terceira alça. Passo. Puxo. E pronto. Agora aqui, o que que eu vou fazer? O meu fio está aqui. Tá conseguindo ver? Acho que dá pra ver, né? Meu fio está aqui. Eu vou voltar ele nessa alça que eu acabei de fazer. Essa é a alça que nós acabamos de fazer. Eu vou voltar bem no meio dela. Ó. Tá vendo? O meu fio, ele está saindo no meio do ponto, no meio das alças que eu acabei de criar. E aqui, eu vou reservar esse fio. Vou reservar. Vou pegar mais um pouco do fio bege, vou cortar aqui, porque agora nós vamos fazer essa costura do centro, tá? Então, eu vou passar o fio bege na minha agulha, já volto. Passei o fio na agulha e dei um nozinho aqui na ponta, tá? Vou pegar as duas partes e nós vamos virar do lado avesso. Esse é o lado direito, o lado correto, né? E esse é o lado avesso do trabalho. Então, nós vamos virar assim, ó, lado avesso. Tanto da parte azul, quanto a parte bege, tá?
Deixa eu cortar esse excesso aqui, que eu esqueci de cortar. Pronto. Avesso com avesso, nós vamos unir bem retinho aqui. Avesso com avesso. E nós vamos costurar. Para costurar, eu vou usar essas alcinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Essas alcinhas, ó. Essas alcinhas. Tanto desse lado, quanto desse. Tá vendo que aqui também tem? Então, nós vamos usar essas alcinhas pra costurar. Primeira coisa que eu vou fazer é prender o meu fio. Então, eu vou. Vou prender aqui embaixo mesmo. Vou passar aqui, ó. Eu já tô com o nozinho na linha, então na hora que eu passo, já prende o fio. Vou passar lá na argolinha que eu mostrei pra vocês, lá na alcinha. Um ponto na alcinha do azul, um ponto na alcinha do bege, ó. E passa a agulha. Agora, eu vou na próxima alcinha do azul, passo. E lá na próxima alcinha do bege. Passo também. A mesma quantidade de alcinhas que eu vou ter aqui desse lado no azul, eu vou ter aqui no bege. Então, a costura vai dar certinho. Próxima alcinha no azul. Próxima alcinha no bege. E assim, nós vamos fazendo por toda a volta. Essa costura, ela é uma costura invisível. Quando nós terminarmos, olha, ela não aparece. Olha como fica o acabamento. Fica bem bonito. E ela é super fácil, super simples de fazer. Só ir pegando as alcinhas, não pula nenhuma alcinha, tanto embaixo quanto em cima, tá? Chegamos aqui no final, eu vou passar a minha linha em algumas dessas alcinhas aqui, só pra gente arrematar o fio. Ó, vou passar. E aqui eu faço um nozinho, só pra garantir que não vai soltar. Pronto, eu já posso cortar o meu fio. E o centro do meu trabalho já está todo costurado. Vou iniciar agora a costura das laterais. Já passei aqui a agulha de tapeçaria no fio. Eu vou posicionar o meu trabalho dessa forma. Estou deixando a parte bege para baixo, que é onde está o meu fio, para ser mais fácil para a gente costurar, tá bom? Vamos lá, nós vamos usar a laçadinha de trás da parte bege, laçadinha de trás, e a laçadinha da frente na parte azul. Ó, laçadinha de trás na parte bege, laçadinha da frente na parte azul. E passo o fio. Muito simples, né? Agora, eu venho aqui no próximo ponto, pego laçadinha de trás da parte bege, laçadinha da frente da parte azul. E vou passando o fio. E assim, eu vou trabalhando em toda a volta. Eu vou
costurar uma parte, metade do trabalho mais ou menos, e volto com vocês para a gente colocar o enchimento. Nós vamos costurando e colocando o enchimento aos poucos, tá? Então, ó, laçadinha da frente, laçadinha de trás, laçadinha da frente. Eu já costurei aqui, ó, uma parte do meu trabalho, daqui até aqui. Então, já costurei toda essa parte. Eu vou começar a colocar enchimento. Aqui, eu vou contar com a ajuda do meu hashi, que vocês já conhecem, tá? Se você não tiver o hashi, pode ser aí um palito de churrasco, pode ser a pontinha da agulha de crochê, tá bom? É só para poder ajudar a acomodar o enchimento aqui dentro da peça. Então, ó, eu vou colocando o enchimento e acomodando ele lá dentro. Por isso que tem que ser aos poucos, vai costurando e colocando aos poucos. Olha, não precisa de excesso, tá vendo? Vamos costurar mais uma parte aqui. Pronto, ó, costurei mais um pouquinho. Faço uma pausa e coloco mais enchimento. Ó, estou finalizando a costura, deixei só um espacinho aqui, vou colocar o enchimento, agora eu vou preencher toda essa parte e vou finalizar a costura por completo, tá? Então, ó, deixei só um espacinho, vamos finalizar aqui com o enchimento.
Prontinho, já coloquei a quantidade suficiente de enchimento, agora nós vamos finalizar a costura. Costura finalizada, eu vou dar um nozinho aqui e arrematar o fio. Dei o nozinho, entro com a linha dentro do meu trabalho, saio aqui na frente. Vou cortar o excesso, que aqui a minha linha já acabou também. Corto o excesso. Pronto. Agora nós vamos fazer esse detalhe aqui em cima, como se fosse o confete no nosso donuts. Pronto, que eu já passei a agulha na linha e eu não fiz nozinho na ponta do fio. Aqui não vai precisar. Vou mostrar para vocês como a gente vai fazer. Eu vou pegar aqui a lateral do meu trabalho, vou entrar com a agulha. E vou sair em um ponto qualquer, tá? Não tem um ponto certinho, não. Você pode sair onde você quiser. Eu vou puxar o fio e vou deixar um espaço de linha aqui sobrando, que nós vamos usar para fazer o arremate depois. Agora, aqui em cima, nós vamos fazer o bordado do confete de maneira aleatória, tá? Eu gosto de fazer o confete, o tamanho do confete, eu chamo de um ponto, que é a altura de uma carreira. Ao invés de pegar a linha e passar, por exemplo, eu tô nesse fio e entrar com a agulha cá na frente e fazer um confete grandão, eu faço o confete pequenininho, com a altura de uma carreira. Então, se eu tô com o fio nessa carreirinha, o meu confete vai finalizar nessa carreira aqui, tá vendo? O espaço do tamanho do meu confete é de uma carreirinha. Eu acho que fica bem delicado e bem bonito. Vou fazer o primeiro aqui para vocês verem e entenderem, ó. Tá vendo? O tamanho do meu confete é o espaço, é a altura de uma carreira. E eu vou fazer esses confetes de maneira aleatória. Você pode fazer aleatoriamente aí também, como você quiser, tá? Eu vou fazendo e dando a volta no trabalho. Fazendo e contornando. Se você quiser fazer confetes maiores, confetes menores, fazer duas cores, três cores de confetes diferente, pode ficar à vontade, tá bom? Usa a sua criatividade. Bom, esse daqui é o último confete que eu vou fazer e eu já vou sair, olha, no mesmo lugar onde está aquele fio que nós deixamos para fazer o arremate, lembra? Eu vou sair com a minha agulha lá, ó. Fiz o último confete e saí com a minha agulha aqui. Aqui eu vou dar um nó bem apertado. E vou cortar o fio.
cortei o fio e com a ajuda da própria agulha, eu jogo esse nozinho lá pra dentro. Ó, eu escondo ele lá pra dentro. Ele já sumiu, tá vendo? Aqui o nosso donut já está pronto. Nós vamos costurar a argolinha. Geralmente, eu costuro a argolinha assim que eu fecho a lateral do trabalho. Fechei a lateral do trabalho, já costuro a argolinha. Mas vocês viram que o meu fio foi pouco, né? A minha linha acabou. Então, eu vou pegar um outro pedacinho de linha e com esse pedacinho de linha eu vou costurar a argolinha do chaveiro. Da mesma forma que nós fizemos o confete, eu peguei aqui um pedaço de fio no tom do bege, não dei nozinho na ponta, vou passar a minha agulha aqui na lateral do trabalho, vou sair também na lateral, onde eu quero costurar a minha argolinha, puxo o fio e deixo um pedacinho sobrando. Aqui eu vou costurar a argola, passando a agulha algumas vezes no trabalho e depois dentro da argolinha. No trabalho e dentro da argolinha. Passei aqui três vezes, eu vou entrar com a minha agulha, vou sair com ela aqui na frente, no mesmo lugar onde tá o meu fio, aquele fio inicial. Puxo. Aqui a argolinha está presa. Aqui nós vamos dar um nozinho bem apertado. Nozinho apertado. Corto o fio. E escondo o nozinho. E o nosso chaveiro donuts já está prontinho. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like para apoiar o meu trabalho. Se inscreva no canal e pode deixar aqui nos comentários caso tenha ficado alguma dúvida que eu vou te responder, tá bom? Um beijo e até a próxima aula.